Arroz Brilhante patrocina nós. Quando você não tem nada pra fazer, daí você fica no tédio, aí você vai caçar, né? Você vai caçar o que vai fazer. Só esperei a minha mãe sair, porque ela odeia esse barulho que vocês vão escutar daqui a pouquinho. E é o seguinte, rapaziada. Vocês sabem daquele ditado que criança quieta, ela tá aprontando? Pois é. Tava quietinho ali no meu cantinho e resolvi aprontar. No vídeo de hoje eu vou... Você já tá ligado, né? Acredito que sim. Eu vou desmontar. Vou tirar o escape na verdade dessa moto. Tá muito silenciosa, cara. Eu gosto de ouvir barulho, cara. Ó, falando em barulho, olha uma anta aqui. Pô, tem que parar o carro aqui logo na minha casa, velho. Não dá, né, tio? Então é isso aí, rapaziada. Saudações, senhoras e senhores. Tudo beleza com vocês? Eu sou o Márcio e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Galera, antes de começar esse vídeo aqui, pera aí que tá... Pô, tá difícil de tirar isso aqui, velho. Eu quero só escutar um barulhinho, mano. Quero só causar. Ô, anda. Eita, caralho. Quase quebrei. Mas tudo bem, vida que segue. Saudações, guys. Pô, já saudei vocês, né? Eu sou muito burro mesmo. Pô, cara. Galera, antes de começar aqui, até porque já comecei, vocês se inscreve aí, beleza? Se inscreve aí que é de graça. E vocês vão tá me ajudando muito, cara. Se inscreve aí, comenta, deixa seu like. Seu comentário é importante aqui abaixo. E eu só tenho a agradecer a vocês aí que estão se inscrevendo, compartilhando. Tal. O canal tá crescendo, cara. Sou grato a vocês mesmo, sério. E eu vou tirar aqui. Quando eu tirar, eu volto com vocês, beleza? Antes de mais nada, eu quero mandar um salve aí pra rapaziada que me acompanha e pedir um salve aí no próximo vídeo. Galera, se você quiser uma atençãozinha aí no próximo vídeo, deixa aí nos comentários, beleza, guys? Tenho certeza que você vai ser notado aqui por mim. Uma tiazinha em choque. Tiazinha, agora vamos fazer barulho. Um salve aí pro José Andrade, tamo junto, mano. Salve pro Joel Craveiro, tamo junto, velho. Salve pro Islam Barbosa, tamo junto, mano. E um salve pro Andreizinho, lá do grupo do GTA. Tamo junto, cara. Salve aí também pra rapaziada aí do Andrezinho, do grupo do Andrezinho do Fluxo. Aí no WhatsApp, deu uma moralzinha aí pra nós, tamo junto, guys. Eu já consegui tirar o escape. Tá fazendo barulho, não tão alto, mas tá fazendo barulho gostosinho. Vamos testar aí pra ver como é que é. Que vale a emoção, né, guys? Olha, o nosso sonho aí. Um dia nós chega lá, mano. Um dia nós chega lá. E vocês vão ser prova disso. Pode ter certeza. Pode ter certeza, guys. E aí, mano? Só de boas, cara. Toquei na minha mão, pô. Toquei na minha mão. Aí sim, toquei na minha mão, pô. Tá carente, pô. Salve lá no próximo vídeo, pô. Hã? Ih, eu tirei o escape, Thiago, da moto. Vamos ver como é que tá, moleque. Ficou tão diferente não, né? Vou dar só um rolê, moleque. Só pra ver como é que tá. Só, vai lá. Caraca, o moleque tá pancado, doido. Vamos causar mais que o carro da pamonha.
Caraca, rapaziada. Não tá um barulho tão alto. Ah, está uma emoção bacana, cara. Você é louco. Parece que eu tô andando de 300. Ó, o tiozão em choque. Não tá um barulho tão alto, mas é uma emoção incrível, velho. Imagina uma moto grande. Vral. É Vral, fi. Vral, Vral. Nossa, tá um barulho gostosinho no azeite. Você é louco, tio. Você é louco, moleque. É isso aí, rapaziada. Deixa seu like aí. Esses vídeos aqui você só veio aqui. Ó, tiazinha. Cuidado, tiazinha. A moto tá na reserva, guys. Eu acho que assim ela faz eu secar mais rápido. Só acho. Enfim, guys, só pra tirar o tédio mesmo, que eu tava numa bad em casa, mano. Ó o tiozinho, tá andando de pop 100, cara. Vou entrar aqui com a tiazinha. Eita, tiazinho, tá causando também, hein. A moto tá secando, né? Eu tô com medo. Bora, tiazinha, vai embora, tia. Vai, tia. É agora, tia. É agora, tia. Vamos postar um racha, tia. Ó, a rapaziada aqui. Ei, eu vou ali deixar a moto, ó. Deixar a moto é uma ova. Vral. Vral, fi. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Já passou meu tédio. A emoçãozinha mais forte. Ah, detalhe, guys. Eu tô sem habilitação e andando com esse escape assim, mano. Isso é louco. Sem habilitações. Andando no transiciones. Em tempo de ser pego. Galera, eu tô gravando aí com o microfone aqui do celular. Espero que o áudio esteja bom. Comenta aqui abaixo pra eu saber. Eu vou sem saída. A tiazinha tá em pânico, tia. Fica em pânico não, tia. Pelo amor de Deus, sou um cara da paz. Vamos entrar aqui nessa ruazinha. Eu esperava mais desse escape, eu não vou mentir. Pensei que ia ficar mais alto, um barulho assim estrondoso. É porque eu tenho medo da minha mãe, rapaziada. Ela embaça. Nossa, o buraco. Ia caindo dentro, moleque. Tenho medo da minha mãe embaçar e o cachorro tá mancando, cara. O que será que houve, mano? Ah, provavelmente foi atropelado, cara. Eu tenho medo da minha mãe, rapaziada, que ela embaça. Mas da próxima vez eu vou tirar o escape todinho. Vral, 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 vral. Então é isso aí, rapaziada. Se inscreve no canal. Deixe seu comentário. E tamo junto. Até o próximo vídeo, guys.